Ela cresceu sem saber o que é ter pai. Sua formação religiosa foi graças à sua avó. Esta história inspirada em Natasha Firmino da Silva Alves. Ela nasceu no Rio de Janeiro, no Leblon, 1º de janeiro de 1991. Ela tem fé que um dia ela vai ser uma grande empresária. E ela tem fé que a sua irmã vai andar um dia.